Achei que você fosse um guerreiro, mas você não participou da batalha. Está esperando uma luta maior? Estou mais para capitão ultimamente. Estranho, não? Faço incursões e não. Descobri que passar anos sendo quase cortado ao meio pode te deixar com tanta dor e tensão muscular que é melhor ficar no barco. Agora me acompanhe. Vamos indo. Hey! Podemos levar isso aqui pro bar? Ei, vem cá um momento! Já me sinto mais forte.
preciso chegar ao outro lado. Não sei você, mas eu estou pronto para voltar ao Ravenstorm. Avise a tripulação quando estiver tudo pronto. Isso foi revigorante e lucrativo, como eu prometi, hein? Acha que conseguimos suprimentos o bastante para construir alguma coisa? Que tipo de coisa? Um lugar onde a gente possa ficar e relaxar. Um salão. Eu não gostaria de incomodar a Aedes e os outros. Conhece a Aedes? Eu ouvi falar da Aedes. A reputação dela como guerreira e treinador é conhecida. Eu simplesmente não quero atrapalhar. Entendo. Bom, nós temos espaço para um salão. E com os materiais à mão, podemos fazer algo em tempo hábil. Boas-vindas ao Salão dos Jomsvikingur. Fazia tempo que não tínhamos um lugar para nos reunirmos e contar histórias. Vem aqui e recrute Jomsvikingur para suas incursões. Com o tempo, o salão vai atrair grandes guerreiros, verdadeiros talentos.
Vim de muito longe para me juntar ao seu bando, Eivor. Venha comigo. Juntos abriremos à força as portas do Salão do Pai de Todos. Grande Eivor. Quero fazer parte da tripulação, pelo saque e glória. Venha. Mostre-me sua valentia em batalha e conquiste seu lugar no banquete. Estava mesmo querendo falar disso para você. O legado de São Jorge. Por acaso isso é alguma lenda ridícula? É, sim. Diz a história que o legado do venerado santo, perdido há centenas de anos, está dividido e escondido pela Inglaterra. Um tesouro tão grandioso e ninguém faz ideia de onde uma única peça dele poderia estar? Até agora. Há meses eu venho ouvindo sussurros que batem com as histórias. E agora meus batedores voltaram com um mapa. Tanto o Rio Severn como o Exe têm um papel na lenda de São Jorge. Muito bem. É lá que nós vamos procurar. Mas preste atenção em possíveis pistas de outros esconderijos. Não temos certeza de nada. Se alguma coisa de fato existe, eu não posso afirmar. Que tal ir e descobrir? Parece tentador. Eu vou. Boa sorte. Ordem. Só que é que saiu. Vem, meu filho. Sato.